abrir live. Ficar brincando. Nossa, ficou bem melhor seu cabelo baixo assim. Eu ia passar dois. Essa aí é qual? Não passei nenhuma não, cara. Cortei na tesoura. Não, mas não tá igual antes. Tá bem mais baixo. É porque não tá seco, ué. Tá com uma carinha de capangeste. Cala a boca, olha. Tá assim. Acaba com a minha vida, vai. Cala a boca, garoto. Doidinha, vida. Vou lá. Fui. É, não. Ainda bem que a polícia anda sempre na mão certa, né? Não fui eu. Foi o Caim aí no P1 aí, tem que... Não fui eu, não. Se eu fosse você, Caim, eu pagava uma ajuda...